Então tem aí uma... Professor, pergunta. Por que a corrida não é interrompida? Não foi interrompida na época e hoje é. É por causa dos carros? É uma nova forma dos diretores de prova olharem a corrida, ou é uma mistura dos dois, ou tudo que eu tô falando é besteira? O efeito solo faz com que o carro fique muito pior na chuva. O piloto, choveu. Porra. Eu cheguei em Spa, juro por Deus, pode perguntar pro Fefo quando ele estiver aqui. Eu cheguei em Spa, o cara virou, eu escutei o engenheiro falando assim, ó, quando tá bom mesmo, o Eau Rouge é cravado na chuva. Cravado na chuva, a gente tá falando 230 por hora. Aí eu olhei pra ele assim e falei assim, ó, vem aqui, ó, ali, ó, quando você virar no Eau Rouge e você sentir que deu uma traseirada, mira naquela parede lá, ó. É naquela parede que tá lá que o carro vai reto e dá tempo lá em cima de você desviar. Isso